Olá, pessoal! Então, de acordo com o nosso combinado, nós vamos seguir na nossa playlist vendo dois exemplos diferentes do que nós vimos na aula anterior, mas também a respeito do movimento uniforme. Então, dois exemplos de movimento uniforme. Lembrando, pessoal, que quem tiver um pouco de dúvida a respeito do conteúdo que a gente está trabalhando, não esqueça de dar uma olhada nos vídeos anteriores. Nós temos vídeos anteriores com toda a sequência do conteúdo, tudo bem explicadinho. Então, se você está meio perdido nessa aula, de repente seria importante você olhar os vídeos anteriores da nossa playlist, certo? Então, vamos para o nosso exemplo de número 1. Um móvel realiza um movimento uniforme num determinado referencial. Seus espaços variam com o tempo segundo os dados da tabela. Vamos analisar a tabela. Letra A pergunta: determine o espaço inicial e a velocidade do movimento. B. O movimento é progressivo ou retrógrado? C. Qual a função horária do movimento? Letra D. Qual a posição do móvel no instante 10 segundos? Bom, pessoal, então no nosso exemplo da nossa playlist, nosso exemplo de número 1, nós temos uma tabela para analisar e conseguir responder as perguntas do nosso movimento. A nossa tabela mostra o quê? Mostra na linha de cima os tempos medidos em segundos e na linha de baixo as posições medidas em metros. Então, o que que eu sei? Que no tempo zero, que representa o início do nosso movimento, o objeto estava na posição de número 15. Então, o móvel começou na posição 15. No tempo 1, passou um segundo e ele andou do 15 para o 18. No tempo 2, passou mais um segundo e ele andou do 18 para o 21. No tempo 2, ele está no 21. Ele não andou 21 metros. Isso aqui é o lugar que ele ocupa aos 2 segundos. No tempo 3, ele está na posição 24. E no tempo 4, ele está na posição 27. Sabendo disso, eu consigo responder a letra A, que pergunta a posição inicial e a velocidade do móvel. A posição inicial é muito simples, basta olhar para o tempo zero. O tempo zero representa a posição inicial, ele começou na posição 15 metros. Pronto, está respondido. E a velocidade? A velocidade é sempre o que está acontecendo. Ele, do tempo zero para o tempo 1, passou um segundo e ele andou 3 metros. Passou mais um segundo e ele andou mais 3 metros. E eu consigo observar pela tabela que a cada um segundo que se passa, ele anda 3 metros. O que significa, então, que ele anda 3 metros a cada segundo. Está respondida a minha velocidade. Na sequência, a letra B perguntava se o movimento era progressivo ou retrógrado. Então, letra B, sempre velocidade positiva, posições que vão aumentando conforme o tempo, nos dá um movimento progressivo. Movimento progressivo, velocidade positiva. A letra C pedia para que nós montássemos a função horária do movimento. No nosso vídeo anterior, o que acontecia é que nós ganhávamos as equações montadas, a equação pronta, e eu precisava interpretar a partir dela. Agora aconteceu o inverso, eles pediram para que a gente monte a equação. Então, letra C, a função horária do movimento uniforme é assim. Para montar a função, basta substituir a posição inicial e a velocidade. E eu já respondi isso na letra A. Então, S, posição final, é igual posição inicial 15 e velocidade 3 metros por segundo. Substituir as duas informações, equação montada, pronto. Agora, por último, então, a letra D pede: qual a posição do móvel no instante 10 segundos? Tem duas opções. A minha tabela mostra até o tempo 4.
Caso eu queira, eu posso seguir. Ah, no tempo 5, ele vai estar na posição 30, porque ele está andando sempre de 3 em 3. No tempo 6, ele vai estar na posição 33. E seguir a tabela para ver onde ele vai estar no tempo 10. Ou, eu acho mais prático, substituir. Letra D, tempo 10 segundos, eu substituo na equação que eu acabei de montar. S igual a 15 mais 3 vezes 10. 15 mais 3 vezes 10, 30. 15 mais 30, 45 metros. Na tabela, então, quando o tempo for 10 segundos, ele vai estar na posição 45 metros. Esse seria o nosso primeiro exemplo dessa nossa playlist. Dois móveis A e B percorrem uma trajetória retilínea e seus movimentos são expressos pelas equações SA igual a 30 mais 20t e SB igual a 120 menos 10t, onde o S é medido em metros e o T em segundos. Letra A. Qual a distância entre eles no instante inicial? Letra B. Qual o instante do encontro? E letra C. Qual a posição do encontro? E nós vamos então para a resolução do nosso último exercício, nosso último exemplo, né? Nosso exemplo 2, então, desse vídeo, falava de dois móveis que se deslocavam sobre uma mesma trajetória de acordo com essas funções. Então, eu tenho um móvel A e um móvel B. O que eu sei? Que o móvel A parte da posição 30, ele é progressivo, porque esse é o valor da velocidade, né? E ele anda para a direita 20 metros a cada segundo. O móvel B começa na posição 120, a velocidade dele é negativa, então ele é retrógrado e ele volta 10 metros a cada segundo. Tendo essa ideia, então, eu vou anotar para a gente não se perder: posição inicial do móvel A, velocidade do móvel A, posição inicial do móvel B e velocidade do móvel B. Por que que eu anotei as informações? Porque a pergunta da letra A era: qual é a distância entre os dois móveis quando começou o movimento? Posição entre eles no início do movimento. Distância. Então, letra A. A distância entre os dois quando o movimento começou. Cuidem, se o móvel A estava na posição 30 e ele é progressivo, ele anda para lá, e o móvel B estava na posição 120 e anda para cá, ele é retrógrado. A pergunta da letra A é: qual é a distância entre eles no início do movimento? Do 30 ao 120, sempre final menos inicial. Então, 120 menos 30, resposta 90 metros. Era a distância entre os dois objetos no início da questão. A letra B perguntava o instante do encontro. Bom, o que que está acontecendo nessa questão? Eu tenho, então, dois objetos que começam separados e um anda para a direita e o outro anda para a esquerda, sobre a mesma trajetória. O que vai acontecer é que vai chegar um determinado ponto que eles vão se cruzar aqui no meio. Cuidem, questão de encontro, ultrapassagem ou alcance. As três palavras: encontro, ultrapassagem ou alcance. O que que isso significa? Que em determinado ponto eles vão se cruzar ali no meio da nossa trajetória. Regra: sempre para esse tipo de questão, encontro só acontece quando a posição, lembrem-se que o S representa a posição, quando a posição dos dois for igual, significa que eles se encontraram. Então, para achar o instante do encontro, eu sou obrigada a igualar as equações. Equação do móvel A, então, 30
mais 20P igual móvel B, 120 menos 10T. Igualei equação do móvel A igual equação do móvel B. Tá, e agora? Bom, agora eu vou ter que isolar o tempo. Então, eu vou passar esse 10 para o lado de cá, 20T, o 10 vem para cá, mais 10T igual 120, e esse 30 vai para o lado de lá, menos 30. 20 mais 10, 30T igual 120 menos 30, 90. Passo 30 dividindo, 90 dividido por 30, resposta em 3 segundos, após o início do movimento, eles vão se cruzar aqui nessa trajetória, em algum lugar, mais para lá, mais para cá. E esse lugar é a pergunta da letra C. A letra C pergunta a posição do encontro, o lugar do encontro, onde isso vai acontecer. Bom, e agora? Então, letra C. Eu já sei que aos 3 segundos eles se encontram. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o tempo do encontro e vou substituir ou na equação do móvel A ou na equação do móvel B. Por que ou? Porque aos 3 segundos eles estão no mesmo lugar. É encontro. Então, tanto faz em qual das duas equações. Vou substituir, por exemplo, na equação do A. SA igual a 30 mais 20 vezes 3. 30 mais 60, resposta na posição 90 metros, eles vão se encontrar. Tá, e se eu substituir isso na equação B, vai dar a mesma coisa. Então, SB igual 120 menos 10 vezes o tempo do encontro, porque eu quero a posição do encontro. Então, 120 menos 30, resposta 90 metros. Faz sentido isto ser em cima da posição de número 90 o encontro? Aqui está o 30, aqui está o 120. Então, 90 estaria mais ou menos por aqui. Posição igual para o A e para o B, 90 metros. Aqui, o 90. Opa! Aconteceu mais para o lado do móvel B do que do móvel A. Por que que isso aconteceu? Gente, cuidem a velocidade. O móvel A anda 20 metros a cada segundo. O móvel B só anda 10 metros a cada segundo. Então, nestes 3 segundos, o móvel A ele vai andar uma distância maior, porque a velocidade dele é maior. E o móvel B, como tem uma velocidade menor, vai andar uma distância menor. Então, cuidem quando vocês terminarem a questão para verificar se aquilo que vocês fizeram faz sentido ou não com o trabalho que vocês estão desenvolvendo, certo? Espero que vocês tenham, então, entendido nosso último exemplo. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula. E não esqueçam, então, de quem gostou, dar um like no nosso canal e se inscrever, caso ainda não tenha se inscrito. Quem entrou, então, nesse vídeo e se perdeu um pouco, não esqueça de voltar na playlist e assistir os vídeos anteriores para conseguir acompanhar todo o raciocínio do nosso conteúdo, certo? Até a próxima, pessoal!